Olá pessoal do canal de DAS, criador de pássaro, e também DAS Facebook, né? Criador de pássaro. Vou mostrar aqui para vocês essa plantazinha aqui, ó. Muito bom para o pássaro aqui, ó. Tanto tem essa quanto tem essa daqui, pessoal. Eu até arranquei um pouquinho que eu vou já botar, que eu tô manejando aqui os passarinhos. Né? Para que eles, né, voltem ativos, assim, visto que eles estão no período de descanso, né? Os pássaros, ele tem um período de canto e um período de descanso, né? No caso aqui eu só tenho gola e o bigodeiro, né? Ou em outra região a pessoa chama de coleiro. Isso aqui é bom para ele, né, ó. Cimento sim, ó. Captar aqui para vocês, ó. Você coloca ele na gaiola do pássaro, né? Muito bom pro pássaro essa plantazinha aqui, ó. Tanto tem essa, pessoal, né? Tem também essa outra aqui, ó. Eles gostam muito, ó. Ó, pessoal. Cimentozinho. Você bota lá dentro da gaiolazinha deles, né? Aí eles fica lá vendo lá. Pessoal, se você não é inscrito, né, nem no Facebook, né, DAS Criador de Pássaro.com Facebook, né, e no canal, você deixa aí o seu like, né? Comenta, interage conosco. Compartilha para que nosso canal assim possa fortalecer, eu estar trazendo mais vídeos como esse, né? Então aqui, pessoal, eu vou tirar umas plantazinhas dessa, né? Colocar pro meu pássaro, né? Tá aqui, ó. Tô até separando algumas, né? E eu tô arrancando, separando. Eu tô no manejo deles, né? Manejando eles, né? É que eles possam sim, né, voltar ativa novamente, né? Separando algumas aqui, pessoal. Juntando aqui para mim, né? Tanto vai ser benéfico para o pássaro, né? Ele vai se acostumando mais, aí amansando. Eles estão logo ali, as tais ali. Olha, tem um coleirinho perto aqui, ó. Tô ouvindo o chamado dele. As tais ali, vou dar um zoom. Olha lá, pessoal. Lá, né? O coleirinho tá tomando alga, tomando banho, e o bigodeirinho tá na refeição dele, né? Tinha nesse tanto um aqui, um coleirinho, por isso que eu coloquei a chapa armada, pessoal. Cantadorzinho, rapaz, um tornozinho aqui. Vamos ver qual é, né? Vamos deixar aqui, ele tá nesse daqui pertinho. Aí parece que ele voou. Ele tá chegando perto aqui, né? Esse manejo, pessoal, ele é muito benéfico. Tanto você amansa o pássaro, né? Ou seja, você tira de um canto, bota em outro. Quando ele não cantar, você vai botando de novo, né? Pra quê? Tanto ele canta na sua mão, lá está um, não, lá está um ali, pessoal. Cadê? Voou. Eu ia até mostrar pra você, captar com a câmera, mas voou rápido. Então, pessoal, esse manejo, voltando ao raciocínio, como é bom, que o pássaro se acostuma, amansa, né? Onde você botar, ele canta, né? Então, esse manejo aí, ele é muito benéfico para o pássaro. Imagina você tirar ele de um canto, botar em outro, ele canta. Ele vai pegando o costume. Volta no mesmo local que ele canta. Tira de um canto, bota uma cerca, ele canta. Então, para ele se acostumar em todos os cantos. Então, essa é a dica, pessoal. Se você gostou, né, do vídeo, deixa seu like, se inscreve se não é inscrito, né? Comenta e interage conosco. Tanto aqui no YouTube,
quanto no Facebook, na fanpage, né? DAS Criador de Pássaro, lá na nossa página também, tá bom, pessoal? Um abraço a todos e até o próximo vídeo.